rapaziada, como é que vocês estão? Neto Bomber e Juninho 03 na área, o Neto Bomber ali, ó. Meu bode, nós estamos voltando aqui da Rolê Juta de novo. Satisfação total, você que não é inscrito no canal do Neto, se inscreva lá, certo? Trocamos de moto aí, tô com a MT-09 dele. E a gente tá indo lá pra Mirassol, vou pegar a Z650 do Felipe, fazer um test ride nela aqui pra vocês, certo? Mais um conteúdo diferente aí pro canal. Uma moto que eu nunca andei. E olha que diferente. O Neto tá com o escape original, voltou o escape original aqui na MT-09. Gosto desses trancos que a 09 dá, mano. Sem barulho nenhum na 09, cara. Que estranho que andar com ela sem ouvir nada. Original de tudo. Galera, o canal do Neto vai estar aí na descrição, o link, certo? E hoje eu quero falar sobre a MT-09 dele. Que a MT-09 não é moto pra afobados. Justamente por causa desse torque monstro que ela tem. Galera que tem mania de pegar a moto, não conhece direito, e sai esticando igual um boi. A moto vai pular, vai dar mortal. É tão forte, é perigoso você nem cair. Ela dá mortal, você cair reto e seguir viagem. Vai dar um loop. Cara, eu não gosto de andar com moto original, porque eu tenho a impressão que a galera não ouve eu chegando no trânsito. Então às vezes você acha que galera que tem moto só gosta de fazer barulho por causa de baderna, não é. Que na verdade existe toda uma questão de segurança também. Perceba como a GSX ali, o Neto ia tomando uma fechada, o cara ouviu a moto. O cara não viu, pelo jeito que ele entrou ali, ele não tinha visto a moto, mas ouviu o barulho. Agora eu tenho certeza que a 09 não dá pra ouvir chegando. Mais um motivo que eu falo que ela não é moto pra gente afobada, principalmente se tiver com escape original. Tem um ronco gostoso pra caramba quando põe o esportivo. Tem vídeo aqui da 09 só o cano. Falar pra você, estrondoso. E cara, essa moda aqui tem que ter pescoço firme, firmar o golpe. Só quem já andou em uma vai saber muito bem o que eu tô falando. Às vezes você tá assistindo esse vídeo, você é dono de uma, né? Às vezes eu sempre abordo alguns assuntos aqui voltados para as motos, vários tipos de motos, e sempre aparece a galera que é dono para poder confirmar o que eu tô falando. Cara, você sabe muito bem. Soltar essa moto aqui na mão de um cara sem experiência, que assiste vídeo no YouTube e acha que pode sair fazendo igual, é loucura. Tudo bem, freio ABS e tal, é forte. Mas, meu, moto facinha, justamente para ter a frente bem leve e ter a força que ela tem, e ela ser uma moto leve, ela pode te derrubar muito facinho. O que ajuda nela é o freio motor, que é muito bom, responde bem rápido. E tem que mesmo que ter um freio motor forte desse jeito, porque não dá uma moto dessa aqui sem freio motor e sem ABS também, acho loucura. A falta do ABS é bom para quem gosta de dar grau, né? Facilita um pouquinho a vida. E olha só como responde rápido o bagulho. Isso é
é muito forte, mano. Olha os manos de paraquedas ali em Mirassol. Ué, aquele cara tá indo pro lado da pista, parece? Já vou lá buscar e fazer um vídeo com paraquedas. Na verdade, é aqueles paraquedas que tem aqueles bagulho lá, esqueci, não sei se é asa delta. Não me lembro o nome disso. Você aí que tá assistindo, me fala o nome dessa parada aí. Não sei se a câmera tá pegando certinho. Minha visão é uma, na visão da câmera é outra. Mas tô chegando perto. E a impressão que eu tenho é que esse cara tá indo pra pista. Espero que ele saiba o que tá fazendo. Olha, ó. Que da hora, mano. Fazer teste ride. Um teste over ride. Um teste sky ride. Que louco, mano. Sei lá como é que chama um teste nisso. Se o desenho da MT-09, da aerodinâmica dela, fosse outro, essa moto ia voar. E a minha GSX passou rasgando. Cara, você que fala, Juninho, eu já manjo, tenho experiência com moto menor, já posso pegar uma MT-09? Cara, vai depender muito do seu juízo. É o que eu falo. Seja humilde, tá? Não se empolga porque você viu gente pegando a moto no YouTube, fazendo aí umas pilotagens estilo Salvador Amaral, que já tem muita experiência. É... Você vê aí pilotagens com o Val JC e vários outros que tem MT-09, o próprio Neto, Baraka Reis. Então são caras experientes. Você se empolga às vezes assistindo o vídeo dessa galera e quer fazer o mesmo, e não dá, meu. Pro cara que não manja, não dá, é perigoso. A moto pode sair de traseira na tua mão, você pode perder a frente ali, você pode se assustar com a moto e levantar ela sem querer. Vou passar pra sexta aqui pra ficar mais econômico. E aí é só prejuízo. Ah, pera aí, até não baixei a marcha, pô. Ah, não valeu, galera. O Neto roubou, mano. Não tava pronto pro pega. Tinha que ter baixado pelo menos pra terceira ali. Neto roubou, mano, roubou. Ele sabe que ele não dá pau na 09, ele sabe. E ele conhece o caminho aí pra onde a gente vai. E galera, voltando aqui ao assunto, a 09, então você não pode se afobar com ela, cara. Então, Juninho, mas meu sonho é ter uma MT-09. Cara, beleza. Dá pra você ter sim. Respeita aí os requisitos básicos de juízo em cima de uma moto forte, grande, com torque violento, que ela é moto de torque, né? Tanto que ela limita a 225 original. Mas a velocidade que ela chega a 225 é monstruosa, cara. E falar pra você, seja humilde, coloca a moto no modo B, certo? Não tenha vergonha, depois você vai, pega o standard, coloca no modo A. Porque você colocar no modo A aqui, mano, é violenta demais, velho, violenta demais. E volto a dizer, quem já andou, quem tem a moto, sabe muito bem o que eu tô falando. Leva um tempo até pro próprio dono se acostumar com a moto, com essa pegada monstruosa que ela tem. Em baixa rotação, por exemplo, na cidade, cara, a moto fica te estimulando a puxar, velho. Ela tá sempre fazendo força pra ir pra frente, sabe? É só montando em uma e andando mesmo pra você ver a pegada. Cara, as peças dessa moto são caras, mano.
Você pode até não se machucar num tombo, mas prejuízo que você vai ter com manutenção. Então é bom ter seguro. E se não tiver seguro, tem que ter o bolso preparado, porque fica cara essa brincadeira, certo? Cheguei aqui onde eu queria. Galera, tamo junto. Vocês sabem que aqui é tudo nosso. Vamos que vamos. Forte abraço. Fiquem com Deus. E olha a Zezona ali. Ô Neto, o que ele pega lá não valeu não, mano. Eu tava distraidão ali, velho. E aí, beleza, Lipe? Ô, vai lá que desceu na moto. Arruma lá e vai com ela. Vai, arranca a placa fora e vai. Tamo junto, galera. Forte abraço aí. Fiquem com Deus.